E eu fazia a redação de vários colegas que era filhinho do papai, porque eu tinha acesso ao livro dele, que eu não tinha condições de comprar. E o melhor de tudo isso é que eu não virei aquele cara rançoso, como muita gente vira, e às vezes até vingativo, por esse ostracismo. Coisas marcantes da infância, de chegar na casa de um parente e a gente via que aquele parente fazia parte daquela estrutura da cidade, era só encantamento com um filho de um poderoso, entre aspas, um fiscal, que na época era a turma, um cara que tinha televisão em casa. Lá em casa só tinha um rádio chamado Rabo Quente, que só quem é da minha geração conhece, que era um rádio que não podia ficar muito tempo, porque senão ele pegava fogo, incendiava, ele esquentava tanto. Eu tinha o sonho de ter uma TV. E essa abertura do comércio me deu essa possibilidade. E eu quase morri com essa TV no final de ano, que a TV começou a falhar. E eu via aqueles técnicos lá na loja catucando aquilo ali, e eu achei que eu deveria mexer. E fui abrir a TV atrás, e quando toquei com a chave de fenda lá, levei um choque, que eu fiquei sentadinho, quieto, todo mundo achando que aquilo era normal, e eu estava quase morto, sentado aquilo ali. Mas a TV voltou a funcionar. Então, aí de repente eu vou para a faculdade e começo a me envolver com outros movimentos, com movimentos estudantis, com movimentos que me dão uma projeção. Eu fundo um partido político na cidade, eu sou presidente desse partido, e isso dava poder. Paralelamente, eu era arrimo de família. Meu pai morreu muito cedo, desde os 8 anos, trabalhava. E a vida, para mim, tinha conotações as mais diversas que você pode imaginar. Eu não podia passar as minhas inseguranças para os demais irmãos, e chorava em noites, assim, insônia, no travesseiro, sozinho, pensando em arranjar uma realidade daquilo ali. Aí veio a poesia. E a poesia foi essa válvula de escape. Eu escrevia tudo aquilo que hoje a gente vê num divã, você gastar uma nota num divã de um analista, de um psicanalista, para você botar aquilo para fora. E eu fui meu próprio psicanalista. Eu não tinha com quem partilhar aquilo. Eu tinha essas vivências. Então, quando eu comecei a escrever, era a forma de eu dizer, não naquele momento, porque eu só vim publicar poema, só vim publicar algumas coisas, exceto de namoro, porque depois de um tempo eu me dei muito bem nessa área, porque escrever poesia é gostoso e empolga. Mas aquilo lá era meu mundinho fechado, era meu mundinho que eu construía. Então, quando eu abri esses horizontes, que eu passei a conhecer vivências as mais diversas. Eu tinha amigos radicais que achavam babaquice escrever poemas. Dizia que coisa de escrever poema era coisa de viado. E aquilo não levava a nada, era só teoria. E achavam até que eu era devagar demais para namorar, porque eu viajava demais nesse mundo poético. E não sabiam eles que eu era aquela figurinha quieta, calada, mas me dava bem. Aí chego em João Pessoa e conheço pessoas maravilhosas, entre as quais está a minha amiga Mirtes aqui. E a gente começou a dividir esse universo, a gente começou a ver que a gente, cada um da gente, tinha essa importância. E a importância era nós, para nós, primeiro, de valorizar-se, de reconhecer-se. A partir daí é que eu consegui colher os frutos daquele, vamos dizer, da minha retroanálise, dessa minha introspecção. E a leitura e a escrita
me deu essa possibilidade de expandir isso. Então, hoje, eu, claro, o cunho religioso disso daí tem tudo uma influência, é tudo puxando você para aquela regrinha básica para enquadrar você dentro daquele universinho de coisas pequenas da vida. E quando você descobre que você é maior do que tudo isso, que você é grande quando você pensa grande, é quando a gente se descobre. E, claro, amigos, amigos e amigos. E tem pessoas extremamente influentes na vida da gente, que marcam, que nos marcam eternamente. Eu sou só gratidão aos grandes amigos, às verdadeiras amizades que eu tenho na vida. Então, viver é esse lançar-se, é esse estar aberto inclusive à crítica, que é difícil da gente receber, eu acho que é a parte mais dolorida da coisa. Mas quando a gente está aberto à vida, a gente está na chuva. A gente se molha, uma hora a gente seca, uma hora a gente repensa, uma hora a gente recria, uma hora a gente redireciona isso daí. E são vários momentos para a gente redirecionar-se. Eu acho que o gostoso da vida é viver. Essa é a minha reflexão inicial. Ok, Tarcísio, obrigado. Alcino Miller, boa noite. Alcino, sua reflexão sobre a vida, você tem alguma citação, alguma experiência que você gostaria de compartilhar? Seja bem-vindo, meu caro amigo Alcino Miller. Acho que ele deu uma saidinha. Câmera e microfone desligado, eu acho que ele deu uma saidinha. Desligado. Eu vou chamar então aqui a Filomena Valente, ela está atenta ali. Pedir que ela abra a câmera para a gente ver. Boa Boa noite. Boa noite, Filomena. noite a todos. Como é que vocês estão? Uma alegria participar mais uma vez aí desse encontro, né? Que muito tem me acrescentado aí em conhecimento, agregando valor aí, isso é super importante, né? Estar aberto aí a novas oportunidades. Vivência, não sei se tem muito que assim, conforme você vai ouvindo os comentários dos colegas, as coisas vão, né? Se assemelhando, né? Assim, eu só tenho a agradecer a Deus, que graças a Deus eu não tive, né, uma infância muito sofrida. Apesar do meu pai ter passado por várias situações difíceis, mas assim, uma coisa que eu tenho muito orgulho, né, no meio de todas as dificuldades que ele teve, ele fala com uma simplicidade tão grande daquilo tudo que ele passou, né, falta de comida, ter estudado em colégio interno, ter saído cedo de casa, mas aquilo para ele é uma coisa tão simples, foi uma passagem na vida dele, né, anos trabalhando embarcado, longe da família, da esposa, dos filhos, e ele conseguiu, né, passar essa de uma forma dele simples, é humilde assim, né, que não tem estudo, assim, não é uma pessoa intelectualizada, mas ele sempre frisou muito para mim e para o meu irmão: eu não tenho nada material para deixar para vocês, mas o que eu puder, né, gerar de oportunidade para que vocês estudem e consigam progredir, é isso que eu tenho e sua mãe temos para dar para vocês. Então, assim, hoje, graças a Deus, né, a gente pôde, né, cursar uma faculdade, coisa que eles não puderam fazer, né, ter uma pós-graduação. E, assim, está aberto, né, a novos conhecimentos, está sempre buscando, né, se aprimorar. Então, assim, isso tudo eu devo à minha origem humilde, né? Minha mãe veio da cidade de Sumé, no interior da Paraíba. Meu pai é anonato. Meu pai era da Marinha Mercante, da Marinha de Guerra, em 64 saiu, né? E foi para a Marinha Mercante e depois ele foi reintegrado na Marinha de Guerra. Então, assim, como eu estava falando, né, meu pai do interiorzão lá de Belém do Pará, de Cametá, e minha mãe do interiorzão da Paraíba, lá em Sumé. E minha mãe aqui sozinha conseguiu criar dois filhos, graças a Deus, assim, né, que a gente não tinha, assim, referência de família, porque, né,
morando em dois extremos. E a família que eles nos deram foram as famílias de amigos, amizades que eles têm até hoje. Isso que eu falo que é o grande legado que meus pais deixaram para mim e para o meu irmão. E é uma coisa que a gente cultiva, que são as amizades, né? Meu pai tem amigos aí que eu falo que é a minha verdadeira família, né? Porque foi com eles que eu cresci, foram eles que eu tive como tios, foram os filhos dele que cresceram ao meu lado como sendo os primos, né? E essa amizade assim, firme, fiel, que, né, era entre três amigos, essa amizade foi estendida para as esposas e deu continuidade com os filhos, né? Então, isso daí assim, é uma coisa que eu tenho como primordial, o valor às pessoas, o que as pessoas representaram para você. Eu só tenho a agradecer, porque cada uma delas, com toda a sua simplicidade, foi o que formaram o ser que eu sou hoje, né? Então, eu só tenho a agradecer. Óbvio que a vida tem altos e baixos, né? Como o Tarcísio colocou aí, a gente faz planos, não dão certo, a gente, né, planeja uma coisa, a gente segue um caminho, acha que aquele é o certo, e de repente não é nada disso, mas a gente tem que se redirecionar, se reinventar, né? Se levantar, porque as coisas não são sempre do jeito que a gente quer, mas quando a gente consegue ver, né, na simplicidade das coisas, o que há de melhor, do que há de mais belo, a gente consegue, né, se superar e se refazer, né? E então, assim, eu estou numa fase que eu falo assim, que de redescobrimento, né, porque algumas coisas eu planejei e não deram certas. Mas, assim, eu não estou mais vendo como essa coisa assim, não deu certo, escolhas erradas, né? Na verdade, eram aquelas escolhas que a gente estava preparada para passar e vivenciar naquele momento, né? E, às vezes, os caminhos se separam, às vezes, né, a estrada passa a ter dois caminhos e você tem que seguir um, né? Então, assim, eu só tenho a agradecer, aos meus pais, assim, que... São coisas que eu falo que são primordiais na vida de uma pessoa, né? É a base familiar, uma formação religiosa, né? Independente do que você vai seguir no futuro, né? Mas você crê em alguma coisa, alguém te passar isso, que existe algo maior, algo que te dá força, que te direciona, isso aí é primordial, e educação, né? Eu costumo ter esses pilares como força para eu me manter firme e seguir em frente, né? Eu até separei assim uma coisa que eu achei interessante, né? É o que eu falo, que assim, às vezes as coisas vão se juntando, vão acontecendo na sua vida, né? Eu não sabia o tema da palestra, o Tarcísio me passou, né? Eu nem tinha parado para refletir sobre o assunto, mas nesse intervalo eu recebi uma mensagem, né, dessas de WhatsApp, onde falava assim, de fazer o bem sem ver a quem, né? E a pessoa estava assim, explicando para o outro o quanto isso faz bem. Aí ele usou um termo técnico, né, para poder falar lá sobre... não é endorfina, é uma outra substância que gera uma energia positiva dentro do indivíduo toda vez que ele faz uma boa ação, quando ele faz algo de bom grado, sem esperar retorno, né? E depois eu peguei um texto, né, até uma parábolazinha, assim, que ele fala da importância do perdão. Eu vou ler aqui rapidinho para vocês, porque aí fica mais fácil do que falar. Que é a história de um menino, né, que ele chega da escola e ele está revoltado lá com um coleguinha. E o pai estava no quintal fazendo serviço na horta e ao ver aquilo chama o menino para uma conversa. Zeca, de 8 anos de idade, acompanha desconfiado. Calma, deixa eu colocar aqui porque eu assisto pelo celular. Visto que seu pai dissesse alguma coisa, fala irritado. Pai, estou com muita raiva. O Juca não deveria ter feito aquilo comigo. Desejo tudo de ruim para ele. Seu pai, um homem simples, mas cheio de sabedoria, escuta realmente o filho, que continua a reclamar.
O Juca me humilhou na frente dos meus amigos. Gostaria que ele ficasse doente sem poder ir à escola. O pai escuta tudo calado enquanto caminha até um abrigo, onde guardava um saco cheio de carvão. Levou o saco até o fundo do quintal. Zeca vê o saco ser aberto e antes mesmo que ele pudesse fazer uma pergunta, o pai lhe propõe algo. Filho, faz de conta que aquela camisa branquinha que está secando no varal é o seu amiguinho Juca. E cada pedaço de carvão é um pensamento seu, mal endereçado a ele. Quero que você jogue todo o carvão do saco na camisa até o último pedaço. Depois eu volto para ver como ficou. O pai espiava tudo de longe, né? E de repente se aproxima do filho e pergunta: filho, como está se sentindo agora? Estou cansado, mas estou alegre porque acertei muitos pedaços de carvão na camisa. O pai olha para o menino, que fica sem entender a razão daquela brincadeira, e carinhoso lhe fala: venha comigo até o meu quarto, quero lhe mostrar uma coisa. O filho acompanha o pai até o quarto e é colocado na frente de um grande espelho onde pode ver seu corpo todo. Que susto! Zeca só conseguia enxergar seus dentes e os olhinhos. O pai então lhe diz ternamente: filho, você viu que a camisa quase não sujou? Mas olhe só para você. O mal que desejamos aos outros é como o que lhe aconteceu. Por mais que possamos atrapalhar a vida de alguém com nossos pensamentos, a borra, os resíduos, a fuligem ficam sempre em nós mesmos. Cuidado com seus pensamentos, eles se transformam em palavras. Cuidado com suas palavras, elas se transformam em ações. Cuidado com suas ações, elas se transformam em hábitos. Cuidado com seus hábitos, eles moldam o seu caráter. Cuidado com seu caráter, ele controla o seu destino. Então, assim, as histórias vão se fechando, né? E assim, isso é uma coisa que eu sempre busco, né, seguir, porque se a gente for ficar pensando só no que deu errado, no que as pessoas fizeram com a gente não vai para frente, né? Então, essas são as liçõezinhas, assim, umas coisinhas que eu queria passar para vocês. Um beijo, gente. Fiquem com Deus. Nossa. Obrigado, Flamena. Eu vou só ler aqui uma frase aqui do grande filósofo Aristóteles, já que você falou aí na raiva, na zanga. Ele diz mais ou menos o seguinte: qualquer um pode zangar-se, isso é fácil, mas zangar-se com a pessoa certa, na medida certa, na hora certa, pelo motivo certo e da maneira certa, não é fácil. Aristóteles. Vamos ouvir então a nossa amiga Nádia, que está lá no Rio de Janeiro. Boa noite, minha querida amiga Nádia. Está na minha hora, né? Está na sua hora, nas suas reflexões sobre a vida, arquitetura, Bom, o assunto é extremamente extenso, eu não sei nem o que eu abordo e como eu abordo. Você teria alguma pergunta especial, assim? Você, como uma mulher da arquitetura, né? De edificações. Uma pequena parte. sim, mas aí você complementa aí. Então, o que essa atividade, né, de arquitetar, de edificar, de pensar, lhe fez pensar sobre a vida? Sobre o universo, sobre as obras, sobre o ser humano em si, sobre a natureza, sobre o arquiteto do universo, vamos dizer assim. O que é a vida a partir desse olhar de um arquiteto? Se é possível a gente ter esse olhar. Eu prefiro falar não a partir do olhar de uma arquiteta, porque pode ser muito limitado. Eu prefiro falar a partir do olhar de um ser humano que está sempre em busca de alguma coisa. A arquitetura é uma parte da minha vida, é uma parte do meu trabalho, e que não é o principal. É uma parte só. Como eu já fiz várias coisas, tenho várias vivências, já que é a vida, né? Eu fiz teatro, eu escrevo, eu sou ambientalista,
E agora vamos dizer que seja uma parte de sobrevivência, mas não é a parte mais importante. A sobrevivência em si, né, o ganho material, não é o mais importante. O mais importante neste caldo maluco que a gente vive, nesta sopa de pedra misturada, né, que a gente pega a pedra e morde e machuca os dentes, é um caldo muito doido. A vida é um mistério, é uma coisa muito doida que a gente não consegue definir o que é. Cada um busca de alguma maneira, ou não busca, porque tem muita gente que não busca nada. Só vai vivendo, vai usufruindo. A vida não é um usufruir. A vida é um compartilhar, é um evoluir, é um perceber, é um observar e é um perguntar. O que é isso? O que eu estou fazendo aqui? Para que eu estou aqui? Que diabos é um planeta? Que diabos é a Lua? Que diabos são as estrelas? O que é o universo? O que é o sistema solar? Existe mais sistemas solares? Quem somos nós? Como nós evoluímos? Nós viemos do macaco? Ou não? Ou nós viemos das estrelas? Porque somos tão diferentes e tão iguais. Porque existe raças, porque existe divisão de países, porque existe divisão sociais, porque existe divisão de percepção. E que hoje a gente se bate justamente com isso, com essa divisão de percepção do que é a vida e de como você compartilha em uma civilização que está longe ainda de ser civilizada. Porque somos muito selvagens ainda, não saímos das cavernas, apesar do cenário ser um pouquinho mais sofisticado. Mas ainda a selvageria impera e continua querendo imperar. E quem consegue enxergar? Viver é tirar os panos da frente dos seus olhos. Viver é descobrir o que acontece. Não no picadeiro, mas atrás das tendas do circo, ou do teatro, ou nas coxias do teatro. Porque o que se mostra para a gente pode ser puro circo ou puro teatro. E você engole isso e acha que isso é vida. Não é. Não é. A vida é um eterno perceber, um eterno perguntar, porque a gente nunca tem a resposta. Como todo mundo falou da sua vivência pessoal, né? Sim, ah, tá, Mirth, com certeza. Aí você vai seguir em frente que eu estou falando aqui. Olha só, pois é, nós duas aqui a gente troca uma figurinha danada. E é o seguinte, eu vou, né? Porque vocês não me conhecem, cada um está falando um pouquinho da sua vida, né? E da sua família, eu vou tentar falar rápido, não sei se eu vou conseguir, mas sou nascida em Laranjeiras, no Rio de Janeiro. Meu pai veio fugido da Bulgária depois da Segunda Guerra. Ele largou a família na Bulgária, em Sófia, na Bulgária, era casado, tinha dois filhos, mulher, mas foi preso. Quando a Rússia tomou a Bulgária na Segunda Guerra, esteve na guerra, foi preso lá, esteve no paredão de fuzilamento, fugiu, foi a pé até a Grécia, e depois ele teve que vir para um novo mundo, veja só, um novo mundo que era o Brasil, tentar uma nova vida. Chegando aqui, ele conheceu a minha avó, que era búlgara, também a mãe de minha mãe, que era médica, foi uma das primeiras médicas no Brasil, nasceu em 1920, antes, nem sei que ano, 1927 foi minha mãe. Ela,
sei lá que ano. Nádia, pelo amor de Deus, você está fazendo uma catarse de idade. Peraí, vamos ter calma com as idades do povo. Como assim? Bom, eu tenho 67 anos. Estou tirando vou falar logo, estou perto de 70. Estou tirando onda. Mas, oi? Tirando onda, estou brincando com você. Estou tirando onda. Ah, tá. Isso, não, eu estou tentando saber que ano a minha avó nasceu, que eu não sei. Que século foi, acho que foi no século XIX, nem no século XX foi. E aí ele veio procurar, descobriu a minha avó, que era búlgara também, se apaixonou pela minha mãe, casou pela minha mãe, mas eu nasci escutando essas histórias. Né? Então ele não tinha muita conexão com o lado material da vida. E ele nos ensinou que a vida é um mistério, é uma felicidade, e que você tem que viver o dia a dia. Ele pensava pouco no futuro. Morreu com 90 anos, mas... E também não tinha religião. Eu não tive religião, não fui imposta a ter nenhuma religião. Estudei em escolas católicas, me fiz primeira comunhão, aí eu achava esquisitíssimo aquilo tudo, o padre ajoelhar, contar os pecados que criança não tinha, e essas coisas, né? Mas fazia parte de tudo. Tudo era um teatro, na realidade. Mas, pois é, uma coxa de retalhos, cada um com sua vivência, né? E eu sempre fui, sempre puxei muito a minha avó. Minha mãe já era bem doméstica, e eu não sou, nem um pouco. Não casei, não quis casar. Não tenho filhos, a minha vida sempre foi independente. Fiz vários cursos, tanto de arquitetura, fiz de arte, fiz de pintura, fiz de dança, fiz de teatro, me formei em teatro, fiz balé, morei na Paraíba, estudei patrimônio histórico, fiz pós-graduação em patrimônio histórico, fui morar em João Pessoa para trabalhar na igreja de São Francisco, e trabalhei no Pelourinho, na Bahia também, onde eu fiz teatro, e muita coisa. E pulava carnaval atrás do trio elétrico, que no quarto dia perdia as unhas dos pés. Em Olinda, pulava muito, viu, Filomena? Nossa, os três carnavais em Olinda, que eu não sei se você conheceu o Luiz Jasmin, você conheceu o Luiz Jasmin, artista plástico? Eu morava em Itamaracá, ele já morreu. É Cris, que é de Olinda. É Cris, eu sou do Rio, Nádia, eu sou daqui do Rio. Ah, Filomena do Rio, não, é Cris, desculpa. Tá, é criativa, tá, desculpa. Ah, você é do Rio, Filomena? Sou, tenho até casa aí perto de você, você está em Unamá, não é isso? Isso. Meus pais têm casa aí em Unamá também, ali em Aquários. Depois de Unamá, uns 4 quilômetros, já indo para a Barra de São João. Olha! Quem vocês? Ah, não sabia, não. Eu fico aqui no Long Beach. Né? Mas falando nisso, foi uma experiência. Falando em vida, como eu tive várias vivências no Brasil, em vários lugares, esta vivência aqui, em Unamar, foi a mais chocante que eu tive na minha vida. Mas deixa isso para lá, espera aí que eu vou chegar lá. Né? Então, é isso aí. Eu tentei fazer as coisas da minha forma. Nunca aceitei. Você tem que fazer. É assim, tem que ser assim. Eu fazia justamente o contrário. E ainda faço. Né? Porque você está sempre recebendo conselho. Não é? Todo mundo querendo que você seja igual aos outros. Não que eu não quisesse ser igual. Eu queria ser igual a mim. O que eu achava, o que eu pensava. E eu teimei muito com isso. Teimei, ainda teimo. Ainda teimo, porque ainda é difícil, é muito difícil as pessoas compreenderem o que você é. Qual a sua verdadeira realidade? Como você pensa? E também aceitar a verdade. Porque você descobrir a verdade da vida no meio de tudo isso é quase impossível.
porque é grande demais, demais da conta. E essa coxa de retalhos, com cada um com sentimento, com suas colocações, com suas experiências de respeito, de falta de respeito, né? Tô lendo aí o que ele... Né? Mas não deu para ler tudo, não, viu? Foi Tarcísio? Eu nem sei quem foi que colocou. E de falta de respeito e de tudo isso, né? Respeitar o outro, procurar saber e transformar. Hoje eu tô em outra fase já, eu estou numa fase cinematográfica. Eu agora estou partindo da arquitetura para o cinema. Eu adorei editar. Eu estou doida para fazer um filme. Opa, tá. As provas de amor mais simples, estou lendo aqui, né? Porque na hora que coloca aqui, que ela vem grande. É, tem muita coisa escrita que não dá para ler tudo, viu? Mas você me perguntou da arquitetura. A arquitetura, para mim, foi um prazer, foi. Escute bem o passado. Foi um prazer tentar realizar o sonho das pessoas. Fazer uma casa, um espaço, onde ela pudesse viver com amor, com carinho. Inclusive, eu tentei, na minha loucura, modificar uma cidade ou formar uma cidade em Unamar. Eu estou, Filomena, há 25 anos em Unamar, cheguei aqui e não tinha nada. Tamoios. E eu tentei direcionar Tamoios para um lado sustentável. A ousadia era tão grande que eu achava que eu poderia conseguir formar uma cidade sustentável, formar uma comunidade, e algum microfone ligado. Formar uma cidade gostosa, onde as pessoas podiam sair das cidades grandes, onde eu nasci, no Rio de Janeiro, e vir para um lugar mais rural, mais gostoso, ter mais contato com a natureza. Mas não consegui. Eu consegui fazer alguma coisa, mas a vida em si, e hoje tudo que está acontecendo, e principalmente no Rio de Janeiro, e a mentalidade das pessoas deste governo assustador, fez com que tudo viesse para trás, e que isso tudo fosse brecado. Porque eu consigo ver tudo como células. Como eu falei outro dia. É, passarinho, exatamente. Eles passaram... Ah, passarão mesmo. E tem passarinho na gaiola que eu estou vendo aqui. Né? Tem passarinho aqui que quis me pegar e está atrás das grades. Na gaiola. Mas as coisas continuam acontecendo. E nós... Vemos assim, um impasse muito grande das pessoas terem coragem de agir e de ser o que é, e de falar, e de não ter medo. Porque o que eu estou vendo é um monte de medrosos com medo e deixando os ilícitos dominarem. Isso do micro ao macro. Não estou falando só do nosso governo federal, não. Estou falando das pequenas cidades, das prefeituras, dos secretários e dos comportamentos que aceitam justamente o que é nocivo. E o que é positivo fica na berlinda. E o que é positivo é atacado. O que é positivo é ameaçado. Agora, por que será? Isso não é de agora, porque se nós vemos a história da vida, nós vemos a história da Idade Média, as guerras, as conquistas, os bárbaros, os sanguinários, foi muito pior. Já teve épocas muito piores do que essa. E de vez em quando eu paro, porque... Né? Ele está escrevendo aqui, eu quero ler o que ele está escrevendo, até para responder, mas não dá, não. Tem muita coisa. É muito rápido, depois a gente bate essa figurinha. E esse mistério todo, não existe idade.
aí. Pronto, falando de idade, não existe idade. Não existe idade para nada. A idade você tem na cabeça, você faz o que você quer. E a própria sociedade, ela coloca as pessoas como, não, já fez 50, já fez 60, já fez 70, já fez 80. Que isso? Parou? Não, muito pelo contrário. Por que que o idoso é discriminado? Porque quanto mais a gente vive, mais a gente aprende, mais a gente fica sábio, mais a gente não tem papas na língua, mas a gente tem coragem de agir, de escrever, de fazer poesia, de gritar, de brigar e de enfrentar o diabo e de pegar o touro à unha. Porque a gente vê que a gente não tem nada a perder. Tá rindo, né, Givaldo? A gente vê que a gente não tem nada a perder e que isso faz a gente ficar forte. Porque a gente precisa ficar forte nesta vida tão dura e tão macia. Tão assustadora e tão feliz. É uma vida polarizada. Ela tem tudo. Tudo. Ela te mostra tudo. E você escolhe. Você é livre para escolher. Não tem governo, não tem marido, não tem mulher, não tem pai, não tem mãe, não tem ninguém para tirar a sua liberdade. Você é livre para escolher o que você é, quem quer ser e o que você quer fazer. E tem que fazer, porque isso é que vai te dar força e vai te dar felicidade para você encarar tudo que vier pela frente. Pela frente, por trás, por cima, por baixo, pela esquerda, pela direita, por todos os lados. Você está sempre sendo desafiado. E você aceitar esse desafio, seja você quem for, isso aí é que faz com que você se sinta feliz, mesmo você morando no lodo. Você é feliz. A felicidade não está fora de você. O que acontece fora de você te desafia. Te desafia para você agir. Mas a felicidade, ela vem de dentro da sua coragem e da sua percepção para você ser quem é. E buscar e isolar quem você quer isolar e saber dizer não. Saber dizer sim, saber dizer não. Saber dizer tudo o que você quer. E pensar, que diabo é isso? Que diabo é a vida? O que são, falando arquitetonicamente, o que são as cidades? Porque as cidades se desenvolvem, né? Elas estão sempre em mudança, ou para pior ou para melhor. O que é isto? O que são os países? O que são as cidades? O que cresce, descresce? Arrebenta, desarrebenta, você constrói uma casa, daqui a pouco ela está caindo aos pedaços, um sonho vira pesadelo, e tudo vira, o mundo vira o tempo inteiro. Ah, eu vou construir uma casa no lugar paradisíaco, com piscina, com isca, que ilusão. Por isso que eu te falei, eu não vejo o mundo com arquitetura, e arquitetura é ilusão. Eu hoje vejo isso, porque ela se desfaz. E o sonho é uma fantasia de felicidade que não é fora de você. E tudo desaparece, tudo se decompõe, e você sabe que você também vai se decompor. O tempo vai se decompor, sim, exatamente, tudo isso. O tempo decompõe tudo, modifica tudo. As pessoas que eu conheço, e nossa, tem vários amigos que já não estão mais nesse plano, mas muitos! E agora com essa pandemia, mais ainda. E o corpo deles, cadê? Alma? O quê? O que que existe depois da vida? Não sei. Não sei, não tenho a mínima ideia. Mas sei que enquanto eu estou aqui, eu vou teimar mesmo a ser o que eu sou, mesmo contra tudo e todos, mas vou fazer o que eu tenho, o que eu acho que eu tenho, com sabedoria, lógico, né? Que eu não vou pisar em prego com virado para cima para furar meu pé. Isso também é burrice. Você tem que saber, você tem que saber equilibrar e saber aonde você pisa.
também para você não se ferir demais, porque ferir você vai se ferir, isso aí não tem jeito, isso faz parte da vida, porque a vida morna não tem a mínima graça. Não sei, respondi. Sim, Nádia, respondeu sim, você respondeu várias perguntas. Obrigado. Vamos passar para a Mirtes Lima Ribeiro. Estamos falando hoje sobre esse mosaico de vivências, né? Essas experiências. E vamos ouvir agora o que nossa amiga Mirtes tem a dizer da vida, quais são suas reflexões. Eu esqueci de falar uma coisa. Espera aí, só uma coisinha aqui. Ontem eu percebi que eu estava fazendo um trabalho de Heráclites. Eu estou brigando com a Hidra de Lerna, porque eu estava achando que eu estava brigando com um dragão. Mas eu descobri que esse dragão era a Hidra de Lerna, que é, para quem não sabe, um animal mitológico da mitologia grega, com corpo de dragão, com vários pescoços e várias cabeças de dragão, onde você corta uma cabeça e ela vira duas. E ela tem, esse animal, ele tem uma cabeça, tá rindo, né? Ele tem uma cabeça que é mortal. As outras não são. E as outras protegem essa cabeça mortal. E as outras, se você cortar, elas viram duas. Cortou a outra, vira mais duas. E elas crescem infinitamente. Se você não achar a cabeça mortal, o que Heráclites achou. E eu descobri, eu estava crente que eu estava aqui na minha frente, brigando com uma coisa horrorosa, que é um miliciano que estava fazendo uma coisa aqui. E eu descobri que não era uma pessoa. Que era um grupo muito grande. Mas isso é uma conversa para outra história, para outro dia. Isso não é de agora, não. Essa é uma experiência de hoje, de ontem, anteontem, de hoje, do último mês. Assustadora e que me fez enxergar como é a estrutura governamental local, como ela está infectada e como existem hidras se candidate nas próximas eleições para mudar isso. Okay, obrigado Nádia. Vamos ouvir aqui a nossa amiga Mirtse sobre a vida. A Nádia levantou uma questão interessante sobre o tempo, né? Essa questão do tempo. Se você quiser, entre outras coisas, falar sobre o tempo, já que nós estamos falando de idade também, esse tempo, o tempo é senhor de tudo mesmo, o tempo corre de tudo. Boa noite, Mirtse, seja bem-vinda. Boa noite. Eu vou primeiro matar a curiosidade do nosso amigo Nonato aí sobre o meu nome, né? Meu pai... Minha mãe queria botar meu nome Mirtse, sem R. E meu pai jogou um R no meio. Ele não sabia, mas ele estava colocando exatamente uma derivação de uma planta chamada Mirtus. O nome da minha mãe é Mirta, o nome da minha irmã é Mirla e o meu nome é Mirtse. Todos os três nomes são iguais. São derivações da planta chamada Murta, que é uma planta... uma espécie de buquê que é feito das noivas desde a época da Europa muito antiga, das rainhas, quando elas se casavam. A própria princesa Lady Di usou no seu buquê um mirtus. Então, é uma flor, né? A mirtse, ou mirto, ou a mirta, ou a mirla, é uma flor. Agora, se você for para o idioma chinês, representa um pássaro. E eu tenho uma ligação fortíssima com os pássaros. E amo todos os pássaros soltos. Alegres, cantantes, felizes, mas bem soltinhos, sabe? Pronto, mais ou menos é isso. Agora, em relação ao tempo, eu brinco muito com essa história de idade, porque aonde eu chego, as pessoas nunca dão a idade que eu tenho. Elas sempre dão muito menos do que o que eu tenho. E isso, até no dia da vacina mesmo, o pessoal não queria me dar minha vacina porque achava que eu não tinha aquela idade. Então eu falei, não, eu tenho essa idade, está aqui, tá registrado, está tudo registrado. E foi assim, muito engraçado, né? E eu já levei todos os documentos sabendo que eu ia ser questionada por conta disso.
Bem, mas o tempo, ele é uma variável dessa nossa dimensão aqui. Na verdade, ele não existe, né? O tempo não existe. O tempo, você pode trabalhar com ele aqui mesmo, entrando em outros níveis, né? E uma coisa que eu falei ali da minha vida é exatamente essa história do tempo. Eu tinha um namorado, na época que eu tinha 26 anos, mais ou menos, e ele se assustava muito comigo, porque muitas vezes ele me via parada no tempo, né? Eu tinha lapsos de tempo. Ainda tenho hoje esses lapsos de tempo. E se você me perguntar onde eu estou, eu vou lhe dizer, não sei lhe dizer onde eu estou. Eu sei que eu estou num lugar muito bacana, mas eu não sei lhe dizer onde eu estou. Hoje mesmo aconteceu uma coisa dessa. Eu fui fazer as unhas, porque faz tempo demais que eu não fazia e estava me incomodando, senão eu vou fazer, vou enfrentar o negócio e vou. Aí cheguei lá e me sentei. Como a moça já trata das minhas unhas há mais ou menos uns 14 anos, então eu me sinto muito à vontade com ela, né? E todo salão que ela vai, eu vou, acompanho ela. Onde ela vai, eu vou. Eu me sentei. Como eu me sentei e eu me senti confiante, eu me sinto confiante de estar lá, estava me sentindo segura, então eu desliguei, completamente desliguei. Me pergunto onde eu fui, não sei. Aí, quando foi daqui a pouco que eu abri o olho assim, aí ela falou, Mirtes, você não viu que barraco? Eu disse, não, não vi. Não vi. O que foi que aconteceu? Ela disse, eu não acredito não, nas suas costas. Eu disse, não, não vi o que foi que aconteceu. Aí ela veio me dizer que chegou uma senhora, ela foi tomar um cafezinho, aí tirou a máscara, né? Porque o salão lá tem câmera em todos os lugares. Se alguém tira a máscara, então eles chamam para a pessoa botar a máscara de volta. E ela foi tomar um cafezinho, e enquanto está tomando um cafezinho, é permitido a pessoa ficar sem máscara. Aí uma outra cliente, que estava mais ou menos uns 5 metros de distância, foi lá ralhar com a mulher, porque ela tinha tirado a máscara para tomar o café. E fez um barraco tão grande que chamou o gerente, chamou isso tudo nas minhas costas, eu não vi. Eu estava no outro canto, eu não estava ali, sabe? Eu não escutei nada, nenhum barulho, nenhuma voz, nenhuma fala, nada. Eu estava fora do tempo, né? Outra vez, eu estava eu ensinava no IESP, que é uma universidade, hoje é UNIESP, é uma universidade, e nós estávamos exatamente na quarta-feira de fogo do carnaval, é uma semana antes do carnaval. Então, essa quarta-feira de fogo, na época, eram mais ou menos 12 trio elétricos, era um negócio assim, estonteante, assim, e era debaixo da minha, do prédio onde eu morava. E os vidros chegam, balançavam, assim, sabe? E eu precisava descrever um anteprojeto de um curso de especialização, né? E eu tinha prazo, né? Eu tinha que entregar isso no dia seguinte. E eu falei, bom, eu vou trabalhar no atemporal aqui. Veja isso, que loucura, né? Que doideira, né? Eu falei, não, eu vou trabalhar aqui no atemporal. Eu vou desligar desse negócio todinho aqui. E o barulho com a bexiga, né? No meio do... Você não é ensurdecedor. Os vidros chegam, balançavam mesmo assim, 12 trio elétricos, né? Era um negócio assim, estonteante. O Tarcísio conhece, né? As Muriçoca de Miramar, né? Então, eu era exatamente em cima das Muriçoca de Miramar. E na quarta-feira de fogo, aquela confusão toda, eu simplesmente parei na frente do computador e comecei a fazer. Eu sei que até 4 da manhã eu já tinha terminado o trabalho todo. E o barulho não me incomodou, nada me incomodou, tudo tranquilo. Quer dizer, eu entrei numa coisa chamada atemporal. E quando você penetra nesse atemporal, quando você desliga, né, daqui desse mundo, então milagres acontecem, coisas assim fabulosas acontecem. E na época que eu tinha esse namorado, ele ficou assustadíssimo comigo, porque ele não sabia como era que eu ficava daquele jeito. Como é que você ficava fora do tempo, né? Você está parado, está com os olhos parados. Putz, essa pessoa é doente, né? Só pode, né? Essa de hoje também foi demais, né? Até eu fiquei espantada, né? Quando a menina veio dizer que tinha acontecido esse barraco nas minhas costas, eu não tinha visto, né? Mas o tempo é isso. Dentro desse nosso mundinho tridimensional, a gente está vivendo, convivendo com o tempo linear,
Mas, na verdade, ele não é linear. Né? Então, a gente pode trabalhar mentalmente com o que não é linear. Né? E eu costumo dizer que a vida é um jogo de fases. Não tem aquele joguinho que a gente joga, né? Eu jogo, ainda hoje jogo. Viu? A coroa joga bastante, né? Aqueles joguinhos todinhos para mostrar que minha cabeça está veloz ainda. E para não deixar o alemão agarrar a gente, né? O Então... Eu acho que a vida é um jogo de fases, né? Quanto mais você vai aumentando seu limite, você vai conseguindo mais e mais capacidades, mais e mais sagacidade, mais e mais fluidez, entendeu? E assim, eu quero chegar aos meus 100 anos de idade, muito bem, obrigado da minha cabeça, e assim, funcionando muito bem, sabe? Essa aí é a minha perspectiva. E em relação ao que a vida é em si. A vida é um grande experimento e depende do cunho que a gente vai dar a exatamente essas experiências, né? Porque você tem as ações, você tem as reações e você tem respostas criativas a todas essas coisas, né? Que você quebra os paradigmas. Então, você tem coisas esperadas e tem coisas inesperadas que você faz. Quando eu era criança, eu assisti um filme que era um desenhozinho assim, meio chifrinzinho, mas ele me trouxe uma lição muito importante. Existiam os seres que eram seres negativos e os seres positivos. E eles brigavam entre si, né? E nessa história toda, era como se eles fossem soldados, né? Os soldados do bem e os soldados do mal. E no final das contas, percebia-se que quando um guerreiro do mal morria, um guerreiro do bem também morria. Ou seja, eles se contrabalançavam no tempo. E o que que isso me traduziu naquela época? Eu fiquei muito pensativa naquela época. Eu acho que eu devia ter uns 11, 12 anos de idade. O mal em si não é tão mal. E o bem em si não é tão bem, né? E se eu puder conviver com as duas coisas e dar um resultado que seja satisfatório ou que seja adequado para todo aquele meu conjunto, ou seja, trabalhar o equilíbrio, então eu vou estar num caminho razoavelmente bacana, sabe? Então, nem sempre é o que a gente pensa, né? Agora, nessa fase de pandemia, a gente está vendo um rompimento nesse equilíbrio, né? Muito grande. E a gente tem que lidar com esse desequilíbrio entre o bom e o que é prejudicial, né? Esse é o grande lance desse momento, é a gente estar vivendo nesse desequilíbrio, nesse caos, assim. Mas eu entendo que é a coisa meio cíclica, né? Porque a gente decai, a gente depois se ergue de novo e a gente vai se modificando e vai ampliando. Agora, nesse momento, em termos de personalidade, a gente tem dentro da gente um batalhão de personalidades, né? Porque a gente tem criança dentro da gente, a gente tem adolescente dentro da gente, a gente tem rebelde dentro da gente, a gente tem todos os arquétipos do mundo gritando e querendo dizer, olha, eu estou aqui, eu me enxergue, né? Eu estou querendo também participar da história. Quer dizer, então a gente tem um monte de coisa dentro da gente que a gente tem que administrar também, né? Então, imagina, é como o Julimar falou, é o lado externo e o lado interno. A gente tem os campos aí emocional, a gente tem o campo psicológico, a gente tem o campo mental. O mental é uma loucura, né? Um burburinho de troço assim, mexendo na cabeça da gente. Porque se a gente não parar e não entrar no atemporal, a gente enlouquece, né? Se a gente fosse deixar levar por todos os nossos pensamentos, a gente fica doido, pirado, né? Totalmente pirado. E a gente pirado. Tem os ancestrais também, né? Nos nossos DNAs também, com as histórias deles também, que é para misturar mais ainda. Também. Agora, por exemplo, eu aprendo muito... Como é que eu posso dizer? É uma experiência um pouco esquisita. Quando eu olho para uma pessoa, eu procuro... captar dela, a energia dela, a vida dela, sabe? A experiência dela.
E muitas vezes eu consigo acessar esses pensamentos ou sensações, quando não são pensamentos, são sensações. E enquanto você estiver interagindo com isso, você está aprendendo, você está se desenvolvendo, sabe? É um exercício. E aí você tem que se dispor a se despir de você mesmo, jogar para fora o que você acha que é real e que é verdade, para poder ver o universo dos outros, para poder sentir todo o ambiente à sua volta. Isso, para mim, é uma questão de até humildade, de você não se achar a última Coca-Cola do deserto, e você perceber o mundo ao seu redor, a vida dos outros, o que é que os outros estão passando. Tem hora que quando as pessoas mais sensíveis conseguem captar algumas coisas, mas o barulho é muito grande, sabe? O barulho dos outros assim é muito grande, os pensamentos dos outros. Mas se a gente faz o exercício contínuo de tentar penetrar nesse campo, porque tudo é um campo de percepção, né? É um campo de percepção. O pensamento, ele não é só seu, Gilvaldo, não é só seu, Tarcísio. O pensamento é um campo. E nesse campo, se eu quiser entrar nesse campo, eu vou ter que me despir de mim mesma para poder participar desse campo, perceber esse campo, sentir esse campo, né? Às vezes você tem uma pessoa na sua frente que você acha que aquela pessoa é a pior pessoa do universo. E, na verdade, não. Ela está ali com armadura, ela está ali para tentar se defender de alguma coisa que nem é real, né? E você precisa perceber esses universos aí para poder a gente começar a até crescer como pessoa. Então, a vida é esse misto aí, esse fluxo de você perceber o universo de todo mundo, o seu universo, a sua leitura, a leitura dos outros, a leitura do que está acontecendo, fazer o equilíbrio entre o que você acha que é bom, o que é ruim, o que é adequado, o que não é, estabelecer algumas coisas muito básicas, sabe, para que a gente possa, pelo menos, ter um nível de entendimento equacionado. Eu acredito que é por aí, sabe? Eu tive um aluno uma vez que foi um dos alunos que me deu mais trabalho no mundo, sabe? Ele era, assim, terrível. Eu acho que na época ele tinha, uns 18, 19 anos, por aí. E ele estava na faculdade. E ele, assim, ele atrapalhava todo mundo, ele se apaixonava pelas professoras, se apaixonou por mim, e ele ficava, mas ele era terrível, ele não deixava ninguém em paz, Aí teve um dia que uma professora, colega minha, falou: Miss, agora você é a bola da vez. Eu disse: menino, esse menino é doido, esse menino é louco, totalmente doido. Ele atrapalhava as aulas, ele bagunçava tudo, ele sabotava as coisas, os exercícios, era um terrível, sabe? Então, ele atrapalhava o aprendizado dos outros. Aí, quando foi um dia, eu disse: eu vou sentir quem é esse menino. Aí, nesse dia, eu fui disposta a tentar entender o universo dele, sabe? Eu disse: eu vou dar um tratamento de choque nele hoje. Aí começou a aula, tal, quando ele começou assim, aí eu olhei para ele assim, sabe? Sabe quando você pega o impacto assim da história do menino, que vem a sensação para você? Na mesma hora eu disse: eu vou dar o tratamento de choque agora. Eu cheguei para ele e fez assim: você não teve mãe para lhe educar, não? Onde está sua mãe? Esse menino caiu, desabou no choro, sabe? Baixou a cabeça no coisa. Aí teve uma menina, fez: professora, esse menino perdeu a mãe quando ele nasceu e ele acha que ele é o culpado de ter matado a mãe dele, né? Então, assim, eu realmente senti o que ele estava expondo ali de uma maneira bem agressiva, né? Exatamente com as mulheres, né? E as mulheres brancas, né? Bem branquinhas, assim, que era o caso da mãe dele. Ele tinha um cabelinho meio laranjinha, e ele se apaixonava pelas professoras branquinhas, né? E infernizava a vida dela, assim, de uma forma terrível, né? De perseguir, de botar coisa no carro, de furar pneu, sabe? De atrapalhar a aula. Era um negócio assim. Aí depois que eu dei esse choque nele, ele baixou a cabeça e ficou chorando. Né? Aí eu falei para ele: quando terminar a aula, eu quero falar com você. Aí quando terminou a aula, eu fui falar com ele, né?
Aí ele se abriu, ele chorou, eu conversei com ele, eu mostrei para ele que não era daquela forma agressiva, que ele ia mudar as histórias, sabe? Conversei muito com ele. Ele ficou assim, um santo menino, sabe? Quer dizer, quando a gente vai e tenta entrar no universo dos outros com respeito, para tentar ajudar, mesmo que seja com tratamento de choque, como eu dei, a gente está penetrando na alma do mundo, a gente tá revolvendo as coisas para tentar melhorar, né? Então, assim, eu acredito que a vida é isso, sabe? A gente tentar ajudar uns aos outros. Eu sei que os problemas que aparecem são bem reais, né? A gente tem muitos problemas reais e que precisa resolvê-los da melhor maneira possível, mas se a gente tiver, por exemplo, o campo emocional é equilibrado, então a gente vai ter condições de ficar quieto e tentar entender aquele universo que a gente está vivendo para encontrar as possíveis soluções, né?